Reconhecimento da primeira prova do Globo Champions League, do Globo Champions Tour de Paris. Tá? Número 1 aqui, uma paralela. Turkish Airlines. Número 2, uma curva à direita. A vertical, essa prova aqui hoje é 1,55 m. E vale para o primeiro round. E equipes do Globo Champions League. Número 3, uma meia volta à esquerda. Já pega um duplo, paralela, duplo salto de paralela vertical. Longines, duplo de dois lances, é uma prova ao cronômetro. Número 4, uma linha aqui de mais ou menos aqui uns 6 ou 7 lances. Uma paralela sobre o buraco. Número 5, uma meia volta à direita, dando a opção de fazer a curva por dentro ou por fora. Um Oxer meio alemão, paralela Schmidt, né? Número 5. Número 6 também aqui, na faixa dos 6 lances de galope, uma vertical de testeira que deve estar na altura máxima, bem delicada. Com gancho reto, bem alto. A pista pequena. Número 7, uma curva para trás à esquerda. Uma linha. Vertical sobre um buraco paralelo. Deve estar aqui uns 4 lances. Sete, oito. Aqui tem a área bruta aqui, ó. Número 9. Outra meia volta. Está o Marlon ali reconhecendo. E a volta à esquerda, uma outra paralela Saint Laurent. Vertical, uma vara em cima da cancela do Global Champion. Aqui tem a nossa Torre Eiffel. Número 11, triplo salto, vertical, paralela, vertical, com lance galope. E número 12, para terminar, uma paralela verde à direita, que deve estar aí na faixa dos 5 lances de galopada em curva, né? Vamos ver como é que o pessoal vai administrar isso aqui. Já é um obstáculo, também deve estar na altura máxima.
E aqui termina. Então, hoje nós temos duas provas, depois tem uma prova de 1,60 m. E nós vamos estar aqui com o Musa, com o Marlon Zanotelli, Francisco Musa, Marlon Zanotelli e Yuri Mansur. São os três representantes do Brasil aqui no, nessa etapa aqui do Global Champion Tour de Paris. É tudo muito bonito aqui, ó, vocês veem aqui, ó, foi montada uma arena aqui, uma arena pequena, no sopé da Torre Eiffel, né? Um lugar realmente sem maiores comentários, né? Aqui é a nossa grande torre aqui. E lá atrás é a extensão, que é muito pequena. Muito pequena. Esse tipo de concurso é assim mesmo. Eles montam as pistas nos locais e salta-se assim mesmo. Tá bom? Então vamos lá, vai começar. Daqui a 15 minutos. Valeu.